Salve, leques de boas! Mais notícias de Five Nights at Freddy's Castle Night é o que você quer, não é verdade? Pois bem, essa semana que se passou, ela foi bem, como é que posso dizer assim, xoxa com relação a notícias de Five Nights at Freddy's, mas o que temos de novo aqui, eu tenho para trazer para vocês algumas coisas bem interessantes, que é o que nós, teoristas de Five Nights at Freddy's, conseguimos ao stalkearmos o trabalho de Scott Calton, exatamente. Se o Scott Calton não quer dar novidades para nós sobre a Custom Night Five Nights at Freddy's, nós vamos lá e arrancamos essas novidades dele mesmo. E o que, que aconteceu? Nós fomos, nós eu digo a comunidade em si, fomos lá no site voices.com e começamos a stalkear assim aos pouquinhos as atividades de Scott Calton e seus dubladores, e nós encontramos algumas coisas bastante interessantes que eu vou estar trazendo para vocês aqui nesse vídeo, como por exemplo a voz mais bizarra de todas. Sim, se você acha que você já tinha visto tudo que era de bizarro nas vozes, imagina só até eu mostrar essas aqui pra vocês, rapaziada. Então, só dizendo que o vídeo de hoje é em homenagem aos nossos novos patrocinadores Player Tarik, Rafael Playgame e AC Plays. Beijo no coração de vocês, muito obrigado por estarem patrocinando o canal. Você que ainda não se tornou um patrocinador, tá esperando o quê? Só R$ 7,99 por mês, é duas coxinhas pra você, mas pra mim é uma ajuda incrível. Muito obrigado a todos os nossos patrocinadores. Clique ali embaixo no botão de patrocinar se você ainda não for um patrocinador. E agora, vamos falar sobre vozes de Five Nights at Freddy's. Vocês se lembram quando eu fiz o vídeo das vozes, imitando as vozes que saíram da Custom Night? Eu passei um pouquinho de vergonha. Mas não... Enfim, vamos falar aí então sobre a voz mais... Como é que eu posso dizer? A voz mais procurada, que não estava lá e que agora finalmente foi revelada por Scott Calton, que é a voz dele, o principal personagem da franquia. Freddy! O cara que dá nome à franquia, Five Nights at Freddy's, o nome do cara, o nome do jogo é Five Nights at Freddy's, o tal do Freddy não vai ter uma voz? Não vai ser bem assim, na verdade. Tem voz! Sim, senhor, e ele acabou de anunciar aqui no site voice.com, acabou de anunciar não, foi no dia 25 de maio, e pra falar a verdade, se não me engano, ele já até encontrou quem é que vai fazer essa voz, mas é o Tim alguma coisa, não lembro do nome dele, mas eu vou dizer aqui pra vocês a descrição da voz. Olha só o que, que o Scott acabou de dizer. O script é muito curto, mas o personagem é muito importante. Isso é para o personagem que dá nome à franquia da franquia Freddy Fazbear's, o principal antagonista da série. Ele é um robô extremamente grande de entretenimento, então sua voz deve soar robusta e alegre, mas também deve soar, bem, assassina. Ele fala as suas frases depois de matar o jogador. Usar um filtro de voz que ajude a soar robótica é um plus, é algo que vai dar mais probabilidade de escolha. Mas ele já encontrou o narrador, eu não lembro se o nome é Tim ou Tom, mas já tá aí. O Fred já está escalado. As vozes ainda não se sabe se foram feitas ou não. E, basicamente, o Scott deixou muito claro que é um personagem muito importante na franquia Five Nights at Freddy's. E apesar de o Freddy ser, obviamente, muito importante porque ele dá nome à franquia, Freddy nunca foi um animatronic muito, sabe, focado assim em FNAF. Ele teve mais destaque do que, por exemplo, Bonnie e Chica, mas ele ainda está abaixo de personagens como o Homem de Roxo, como, por exemplo, a Baby. Até a Baby tem mais relevância que o Freddy no geral. Então, até a Puppet ultimamente tem se revelado mais relevante que o Freddy em si, e agora o Scott chega e bota a voz dele no voice.com dizendo que é um personagem muito importante. E ele vai falar as frases dele somente depois que o jogador foi morto, então talvez ele diga algumas coisas importantes. Se você tomar um jumpscare do Freddy, fique atento porque o Freddy vai dizer depois que você falecer, porque pode ser muito importante. Mas a voz principal que eu queria mostrar pra vocês não era nem a do Freddy. Tem uma voz que o Scott Calton botou o anúncio no voice.com, que é... Eu não sei muito bem o que dizer dessa voz, cara. É simplesmente uma das coisas mais bizarras que eu já vi, que eu realmente não esperava que o Scott fosse fazer uma coisa dessas, que é a voz do Night Marione. Night Marione vai ter voz,
E espera eu falar até o final para vocês entenderem como isso é bizarro, tá? Primeiro eu vou ler a descrição da voz do Night Marione, ó. O script é bem curto, mas o personagem é importante. Night Marione tem uma voz extremamente distorcida, quase ininteligível. Para aqueles que não são familiares com a franquia, Night Marione é uma marionete que parece um demônio. Faça o som vocal mais, sabe, mais. O mais amedrontador e triste possível. Se eu ficar com medo ouvindo a sua voz, então você vai conseguir o papel. Usar um filtro de voz é um plus, e como eu falei, eu prefiro vozes que sejam quase irreconhecíveis, se não completamente irreconhecíveis, como uma voz humana. Agora, tem duas coisas muito importantes que eu quero falar para vocês entenderem como a voz do Night Marione é importante aqui. Primeiro, ele disse que ele quer uma voz quase irreconhecível, muito distorcida. Vai ser uma voz que você não vai conseguir entender, provavelmente, o que que o Night Marione vai te dizer assim que te dar um jumpscare. Ou antes de te dar um jumpscare, que não sabemos se antes ou depois, né? Mas ele vai te dizer algumas coisas, vai estar muito distorcido. Provavelmente a gente vai ter que fazer técnicas de distorção para a gente poder entender o que Night Marione diz. Provavelmente a Night Marione vai ser muito importante para a gente entender a lore do jogo, para a gente entender easter eggs, para a gente entender partes da história que talvez estejam escondidas na Custom Night. E tem uma outra coisa muito interessante, que isso eu nunca ia esperar do Scott, na verdade, que é um comentário que ele fez no Reddit de Five Nights at Freddy's, que é o seguinte: ele disse que ele não contratou uma voz para fazer a voz do Night Marione, mas na verdade ele contratou cinco vozes. Cinco! Cinco! Não, não é tipo de cinco ele vai escolher uma. Cinco vozes de cinco pessoas diferentes vão fazer o papel de Night Marione. Provavelmente vão ser cinco vozes todas juntas. Sabe, por exemplo, quando o Goku e o Vegeta se fundem em Dragon Ball e aí fica as vozes dos dois ao mesmo tempo? Provavelmente vai ser a mesma coisa, só com cinco vozes. E uma dessas cinco vozes vai ser a voz da Withered Chica, que também vai receber uma voz. Nós ainda não sabemos quem é, porque o Scott não postou. Ele postou lá no voice.com dizendo isso: estou procurando alguém para fazer a Withered Chica. Depois retirou. Provavelmente alguém já conseguiu o papel. Mas enfim, são cinco vozes. Night Marione vai ter cinco atores diferentes fazendo a sua voz. Lembra que o Scott quer algo bastante distorcido? Pois bem, com cinco vozes vai ser muito fácil. Porque você imagina você tentar ouvir cinco vozes falando ao mesmo tempo a mesma coisa. É difícil, não é verdade? É o que vai acontecer. Night Marione, por algum motivo que o Scott pensou na cabeça dele, vai ser um personagem cuja voz vai ser especial acima de todos os outros. E vamos lembrar que a Night Marione nem é canon. A Night Marione nem é parte da história principal de Five Nights at Freddy's. Night Marione, na DLC lá de FNAF 4, não, ela é um dos personagens que tá lá só por estar. O único personagem canon da DLC de Halloween de FNAF 4 é o Nightmare Balloon Boy. A Night Marione não é. Então, se fosse incluir alguma coisa da Night Marione, propriamente dita, assim, no jogo, uma fala, provavelmente ela vai falar algo que tem a ver com os outros personagens e não com a Night Marione em si. Então, eu não sei, não tenho a menor ideia do porquê que o Scott escolheu a Night Marione para ser, entre aspas, a porta-voz da história de Five Nights at Freddy's, mas fica ligado que você tem duas vozes para prestar atenção assim que a Custom Night lançar. Você vai querer ouvir o que o Freddy vai te dizer logo depois que ele te matar. E o Freddy, eu sei que o Freddy é um personagem fácil de evitar na Custom Night, ele é um dos personagens considerados fáceis, mas talvez você queira tomar um jumpscare dele de propósito só para ouvir o que ele tem a dizer. E também tem a Night Marione, que ninguém sabe por que tem uma voz tão especial, tem cinco vozes ao mesmo tempo falando. É basicamente a Hydra de Five Nights at Freddy's. A Nightmare. A Hydra de Five Nights at Freddy's. Gostei dessa daí. Enfim, é esperar para ver.